O dono da Copa de 62 tem nome. E o nome dele, Garrincha. Simplesmente, o nome dele é Garrincha. Se em 1958 o mundo conheceu o rei, em 1962 o mundo se curvou ao gênio solitário com a lesão de Pelé. Garrincha chamou a responsabilidade de um espetáculo jamais visto. Ele foi ponta, foi meia, foi artilheiro e, acima de tudo, foi o dono do torneio. O jornal chileno, é o Mercúrio, resumiu bem na época. De que planeta veio Garrincha? A mística do Botafogo, que é a estrela, né? No Botafogo, Garrincha não era apenas um jogador. Ele era a própria alma do clube. Com seus dribles desconcertantes, ele transformou o alvinegro em uma potência mundial. Ver o Mané na ponta direita era saber que o espetáculo estava garantido. Ele não humilhava o adversário por maldade, mas por uma genialidade que fazia do futebol o jogo mais bonito do mundo. A história gravou.